Oi, eu sou Luciana Lula em Brasil, no Canadá, onde cana não dá. Hoje é 20 e alguma coisa de novembro. E eu queria mostrar pra vocês, olha. Não nevou ainda, graças a Deus. Assim, nevou um pouquinho, mas já derreteu. Mas o ruim é que tá o frio. Tem gente que tem lareira por aqui, olha. Aí tá um fedor de madeira queimada, que Deus me livre. Não sei se vocês conseguem ver a fumaça no ar. Que fumaça dá pra ver, né? Mas essa câmera, sinceramente, o cheiro de madeira, é madeira. Porque quem tem lareira, né? Na minha casa, graças a Deus, não tem lareira, né? Então é só romântico, mas é o trabalho que dá, que deve dar, né? Limpar essa fumaceira toda, Deus me livre. E só esquenta ali, naquela parte que a pessoa tá. Não esquenta o resto das casas, não. O pobre do cachorro tá ali, né? Deve ser na garagem, eu acho. O meu ficava dentro de casa. Então é isso. Obrigada por ter assistido. Beijos e fiquemos com Deus. Tá muito escuro. Eu até vou melhorar a luz, mas acho que não dá pra melhorar muita coisa, não. Assim, tá escuro nessa câmera, né? Aqui não, aqui tô vendo claramente, tem nada escuro. Tem luz do poste, mas essa câmera é assim. Aquela casa tão iluminada assim, parece contos de fadas, né? Aqueles casa de doce. É um craniano que mora aí. Ali, né? É isso. Tem outra vizinha ali, que também tá bonita, mas não tá como aquela ali que parece uma casa de doce. Tá bonita, mas não tá igual. É isso. A minha tá mais simples ainda, né? Não é competição, não. Aqui também, simples.